Somos construídos de pouca matéria e muita memória, de pouco presente e muita história. Deram-nos braços para abraçar, beijos para beijar, mãos para dar e um berço de palha para adorar. Somos desde sempre fanáticos por estrelas, por caminhos e preces, pela esperança de um dia, pela luz da poesia. Nascemos todos os anos, no mesmo dia, Natal. E foi esse dia de Natal que quisemos conhecer na Lixa, concelho de Felgueiras, junto de três comerciantes. Normalmente a reunião familiar é sempre a mesma coisa, não é? Dentro disso, não varia muito. O Natal em casa de uma sogra. Fazem o jantar de Natal, o bacalhau e essas coisas todas. No Natal é passado em família. É mesmo natalício, é com toda a gente lá em casa, muitas prendas, essas coisas todas. O bacalhau ainda é o rei da mesa no Natal. O bacalhau com batatas, não é isso? É sagrado. Nesta zona é o que se usa, o bacalhau. Mas há quem não fique totalmente convencido com o fiel amigo. Vou mais para o polvo, mas o bacalhau lá servia em casa, mas há sempre aquela opção do polvo. Eu vou comer o bacalhau na noite de Natal já não me diz nada. É um dia que vou de qualquer, mas é diferente por estarmos todos juntos, estar a família junto. O Natal é também mesa farta, sinónimo de exageros. Um bocadinho. Mas mais nos chocolates do que propriamente nas iguarias de Natal, porque eu não sou muito adepta disso. É como sempre igual. Os doces, um bocadinho. E o que é que gosta mais? Gosto de comer uma rabanada, por exemplo, que é a altura que se come mais. Sem dúvida de sonhos. E rabanadas, talvez. Os sonhos alimentam o imaginário dos mais novos e, pelos vistos, dos graúdos. Normalmente nós pedimos saúde, que essas coisas todas não é o costume do Natal. Mas chequezinho para fazer obras em casa. Olha, eu quero é ter saúde, já é um bom presente, do resto. Neste momento, muitos clientes entraram para a porta dentro. O comércio queixa-se que vende pouco e responsabiliza a crise. Estávamos a vender mais antes das festas que mesmo agora. Pode ser agora estes dias que faltam, até já não está muito a nada. Porquê? É crise. Será que os nossos entrevistados já terão começado a fazer as compras de Natal? Muito pouco ainda. Alguma razão especial? Na falta de tempo mesmo. Nós comerciantes normalmente ou fazemos por cá no comércio tradicional, mas sempre em novembro ou damos uma escapadinha da loja para ir ali à vizinha da frente comprar qualquer coisa. É sempre assim. A minha esposa gasta, ela faz as compras. Ganhámos apetite e quisemos saber mais sobre os seus presentes de Natal. Principalmente às crianças dão mesmo prenda. Aliás, estou mais virada para dar às crianças. Talvez uma peça de roupa, ou mesmo um calçado, sempre qualquer coisa que se precise. As prendas para as famílias. Nas lembranças, pronto, são cá à escola, sei lá, uns brincos, uma lembrancinha mesmo. A publicidade não influencia as escolhas e os gastos variam. 150, 200, depende muito do tipo de prendas que comprar, não é? Em média, com toda a gente, 300, gasto mais com pessoas mais próximas, pais e marido. E será que toda a gente merece receber este ano um presente de Natal? É que não dava. Sei lá, quem é que não dava? Quem não conheço. O José Sócrates, sem dúvida. Sem dúvida. Fica por saber se o primeiro-ministro segue a tradição e monta o presépio, tão característico desta época. Este ano, por razões pessoais, não vou fazer, mas costumo. Ah, não costumava a fazer lá, a árvore de Natal. Tenho presépio já muito antigo, desde pequena, por isso normalmente faço sempre aquele presépio com tudo que tem direito. O Natal é uma quadra de tradições e há imagens que jamais conseguiremos apagar. Sem dúvida, ver o meu pai fantasiado de Pai Natal entrar pela porta dentro e dar prendas a toda a gente. Isso vai andar sempre comigo e um dia que tenha uma casa própria vai ser sempre assim. Não vou deixar o Pai Natal desaparecer na minha vida.